O próximo jogo da Copa Sodor é... Pega a bandeira! Uau! Cada equipe deve manter os olhos bem abertos para o que tem ao redor. Por quê? O vencedor desse desafio será a equipe que conseguir encontrar mais bandeiras. Encontrar coisas? Tá aí algo que eu sou ótimo. Meu jogo favorito é Eu Vejo com Meus Olhinhos. As bandeiras serão escondidas pelos não-corredores. Vamos lá! Eles nunca vão me encontrar aqui em cima. Sodor é uma ilha grande. E essas bandeiras são bem pequenas. Então fique de olhos abertos e não desista. Vocês estão prontos? Com certeza! Já! Eu vejo com meus olhinhos algo preto e branco. Eu vejo com meus olhinhos algo quadrado. Uau, isso é fantástico. Eu vejo com meus olhinhos... Que você consegue identificar outro. Quem é tão bom em encontrar bandeiras? Você é, você é, você é. Mas pode ser em qualquer lugar. Exatamente. Pode estar lá. Não. Ou lá. Não. Ou em qualquer lugar. Que legal. Eu vejo com meus olhinhos algo muito lá no alto. Nunca ter encontrado essa bandeira. Você encontrou alguma bandeira? É, ela tá bem lá em cima. Eu não vou conseguir, tá muito alto. É claro que você consegue. É só tentar levar uma bobina de cada vez. Uma bobina de cada vez? Faz as grandes tarefas parecerem bem menores. Tente ir até aquela árvore. Uau! Você já está mais perto de conseguir essa bandeira. Agora até a vaca! É só o jeitinho de se mover. Ah, você entendeu. Eu vejo uma ovelha. Agora eu vejo um esquilo. Eu vejo com meus olhinhos uma coruja. Eu consegui! Eu peguei a bandeira e eu tô no topo da montanha do canhão. Eu sabia que você ia conseguir. Eu vejo com meus olhinhos dois bons amigos. Deu empate com três bandeiras cada entre Thomas e Farona e Nia e Kenji. Você foi um grande parceiro, Percy, mas parece que não ganhamos desta vez. É, mas com a ajuda dos meus amigos, eu fiz algo enorme. E eu chamo isso de vitória. Uhul!